estou aqui no stand Matsu Sushi. Vou falar com a Marcela. Marcela, fala um pouquinho dessa culinária japonesa, né? Temaki que está em alta, como é que funciona também aí a loja móvel de vocês? Na verdade, a gente tem essa temaqueria móvel, né? Que com o sistema Stop and Go, a gente faz a carga e a descarga, né? Tendo essa facilidade, essa mobilidade na venda dos produtos. A gente está aqui na feira com a venda de temakis, né? Que são os nossos carro-chefes, que está super em alta. O pessoal gosta bastante, até porque é leve e saudável. Agora, para o pessoal, de repente, alguém quer fazer uma festa, alguém quer fazer um evento, como é que funciona? Tem algum telefone para contatar vocês? Tem sim. Tem o nosso site, matsuosushi.com.br. Tem o telefone, que é 11-3881-3195. Então, quer abrilhantar a tua feira na praça de alimentação, o teu evento, a tua festa, o teu evento corporativo, nada melhor do que contratar esse pessoal, que é super bacana, tem marca de qualidade, tem marca que está em alta. Marcela, muitíssimo obrigado e até uma próxima, viu? Obrigada.